O mesmo vai acontecer agora, no encontro especialíssimo com este astro, que também é paixão nacional. O amor e o talento pela teledramaturgia vem de família. Ele é neto de Otávio Gabus Mendes, filho de um amigo nosso que me viu nascer praticamente nessa história aqui. Autor, diretor, enfim, Cassiano Gabus Mendes. Ele é sobrinho do ator Luiz Gustavo, o Tatá, e irmão de Cássio Gabus Mendes. Seu último grande personagem foi Severo, o picareta de Império. Nós estamos falando agora há pouco, eu com o Newton aqui em off. E que dupla ele fazia com aquela divertida Magnólia. Ah, vamos rever, vai. Oh, aí, meu sócio. Ei, número 5. A jogada é a seguinte, malandro. Eu aposto, tu corre e a gente ganha. Então não vale apostar no falso brilhante, né? Wilson Grey? Cara, eu não tô acreditando. Até emocionou. Cara, eu vi tanto filme seu. Mas eu sou maior fã. Olha, ah, peraí. Tu tá fazendo o que aqui? Tu não tinha morrido? Ah, todo fantasma gosta de manter os mesmos hábitos de quando era vivo. Pra lembrar da vida. É a cara dele, que coisa impressionante. E foi, de fato, o ator que mais filmes, né, participou aqui no Brasil. Que coisa impressionante. Bom, a sua estreia foi em Tititi, que aliás era da autoria do seu pai, em 1985, e a partir daí foram inúmeras novelas na década de 80, de 90. Das mais recentes, vê se eu me lembro. Como uma onda, em que ele interpretava um mulherengo, né, o Pedroca do Espírito Santo. Se lembra? Página da Vida, cheia de charme, sem contar nas minisséries, claro. E na sua mais quente novidade no teatro. Para nossa alegria, sua, minha e de todo mundo aqui, Tato Gabus Mendes. Fala, bonitão. Que prazer estar aqui. Meu querido, obrigado. Obrigado por ter vindo. Imagina. Uma honra nossa. Sempre. Que isso. Está na sua casa. Obrigado. Vamos obrigado aqui. Eu. É engraçada essa história da gente de reviver, né, o nosso tempo. Então, dois dinossauros, tu e eu. Ontem a gente sabia que você estaria aqui com a gente, hoje, né? Uhum. A gente só falou do Cassiano. Ah, que bom, que bom. Eu matei também saudades aqui do Newton, que não encontrava há muito tempo. Você já tinha estado no programa, mas já tinha um bom tempo também. Já que não vinha aqui. Eu sabia que você enganava bem a idade, mas o Newton não sabia que enganava tanto assim. Mas você sabe, a gente estava falando agora, há pouco, tentando humanizar, né, um programa de, como é o nosso, que é uma revista eletrônica, mas, na verdade, ter um personagem de Império foi uma coisa absolutamente impecável. Eu obrigado, comentando. Obrigado. Foi mesmo, né? Foi. Show de interpretação que você teve. Bom, Benito, muito obrigado. É, fico orgulhoso. Bom, e Zezé Polessa, que também... Uma craque, né? Craque. Craque. Essa dupla, quando aparece essa química, porque o público se deliciou com essas histórias de vocês, Magnólia e o Severo, mas eu fico às vezes imaginando, Tato, como é que fazer um par com ela... Como é que é essa história de formar aquele casal tão maluco e todo mundo adorar? Pois é. São muitos fatores, né, Rony? Alguns a gente nem consegue explicar, às vezes, né? Agora, tem uma coisa que eu costumo falar que é simples e assim... É um pouco como jogar tênis. Quando você joga tênis com quem joga melhor que você, um craque, teu jogo melhora, entendeu? Então é sempre assim. E atuar é um pouco isso também, entendeu? A Zezé, além de um talento incrível e uma atriz maravilhosa, ela é muito inteligente, né? Muito inteligente em cena, muito inteligente em ler. E eu acho que isso tudo... Com o meu humor e com essa coisa leve que a gente conseguiu botar, né, em cima daquele texto que às vezes era bem pesado, a gente criou essa química, quer dizer, ela vem, né, a química não se explica muito, né. Aliás, até me disseram, não sei se é verdade, se é mito ou se é verdade, mas que no começo vocês ficaram apreensivos, né, sim, achando que isso poderia...
Como é que o público reagiria àquelas maluquices do casal? É, e aquela exploração dos filhos também, né? A modo como eles faziam. A gente ficou um pouquinho preocupado, sim. Mas o engraçado é que logo na primeira leitura que a gente fez na mesa, já com o pessoal da novela, a direção de arte, figurino, enfim, todos... Já começou a surgir muita coisa engraçada, quer dizer, ali a gente já começou a se aliviar um pouco, né? A gente tinha um pouco de medo que houvesse alguma rejeição, né? Mas graças a Deus foi tudo pelo lado do humor e engraçado que depois no final o que eu mais ouvia na rua era isso. E olha, vocês não prestam, mas tem tanta gente que nem vocês. Meu sobrinho, por exemplo, fez com meu tio, que não sei o que, sempre contava uma história que a gente tinha feito ali. Na verdade, isso muda de endereço, né? É. E uma coisa que falavam muito, que a própria Império chamou muita atenção, é como você e a Magnólia educavam os filhos. Você acabou de falar de filhos, né? Era muito louco. E agora, existe um outro lado, que é o lado do Tato, pai de verdade. O pai do Pedro, pai da Luísa, como é que é? Completamente diferente do seu. Completamente. Que as pessoas, de repente, se transferem para o personagem, do Severo, e é completamente diferente. Completamente diferente. Muito carinho, muita cumplicidade, né? Muita colaboração, muito amor. Eu acho que como a maioria dos pais, né? E mães devem ser, vamos dizer assim. É lógico que a gente tem uma vez ou outra aqui, né? Ficar um pouquinho mais duro. Sim. Com certeza, né? Pra botar uns limites. Mas o Pedro já é um homem. Hoje já sou avô, que eu esqueci de te contar. O quê? O Pedro já teve um filho. O Tom, casado com a Dani. E meu netinho tem 1 ano e meio já. Olha que maravilha. Puxa vida, olha, e fala da gente. Ai. Tá, vamos voltar um pouquinho para trás. Vamos voltar lá para 1994, que você fez um dos seus maiores sucessos, que era o 4x4. Aquilo foi muito, muito, muito legal. Eu queria rever um trechinho com você, para eu matar a minha saudade, quem está em casa legal. Também, e você, também. Quem sabe. Aquele hipocondríaco, era Alcebíades, né? Cara, meu Deus do céu. Adorava. Olha, roda aí, criançada. Ai, filha, a gente aqui comendo na frente do coitado. Qual é o problema, mãe? Tenho certeza que é o único que não vai sentir vontade de repente. Cheirinho de pizza. Escuta. Tem de champignon, não? Tem de um monte de champião. O que foi, Raí? Você parece que viu um fantasma. Qual é o problema, meu Deus? Ué, se não tiver de champião, vai de mussarela mesmo, né? Que delícia, que bom. Tava com saudade também. Ai, coisa boa. Bom, essa foi impecável também. Que bom, obrigado. Bom, agora você está ao lado de uma querida, a Verinha Fischer. Eu tive também o privilégio de trabalhar com ela numa quarta especial, quando a Globo fazia isso. Sim. Há alguns anos atrás, nós fizemos um par romântico, numa história muito legal, chamada O Ídolo. E claro que ninguém vai se lembrar só se pegar no YouTube agora, mas ela está de volta aos palcos, depois de 17 anos, me parece, que é uma coisa 17 assim, anos, né? E está aqui embaixo, rapaz. Nós estamos no 8º andar e vocês estão no térreo. É. E com um espetáculo que é mais famoso do que Andar para Frente, que é o Relações Aparentes, né? Pois é. Estourado na Broadway, em Londres, sim. No Rio, soube, foi um sucesso gigantesco também. Sim, foi bem. Apesar da época, né? A gente sofreu um pouquinho na época das manifestações e do início da Copa do Mundo, mas foi bem. Eu fico pensando, essa comédia que é mundialmente conhecida, um sucesso internacional, não tem as fotos para a gente ver, não? Do espetáculo? Acho que tem. Ó! Ah, Verinha, e você? Ah, Verinha. Linda como sempre. Linda, né? É uma figura muito boa. Muito boa, com grande coração. É verdade. Grande coração. A gente que trabalhou com ela sabe, grande coração. Grande coração. Gosto muito da Verinha, um beijo, meu amor. Fizemos uma novela juntos inteira, foi muito bacana, foi muito divertido. Era Perigosas Peruas. É, Perigosas Peruas, me lembro. Do Lombardi também. Do Lombardi, é.
Bom, essas relações aparentes estão em cartaz aqui no Teatro Gazeta. O endereço mais famoso que andar para frente, que é a Avenida Paulista 900, é o endereço mais emblemático da nossa cidade. E você pode pegar ali o metrô Trianon e você solta, Trianon MASP, solta ali, vem a pé porque é do lado, pode acreditar. Sexta, 21 horas. Sábados, 20 horas e domingos, às 18 horas. Só até o dia 26. Se eu fosse você, correria. Porque esses textos de sucesso, esses espetáculos de sucesso, costumam ir embora rápido e depois você vai ficar chorando na rampa. Então, de novo, você vai estar no Teatro Gazeta, sexta-feira às 21h. Se quiser, pode vir às 21 horas também, não vão se importar. Sábado você pode vir às 8h, ou 20 horas também, eles acham que está tudo bom. E domingos, às 18 horas ou 6 da tarde, como vocês quiserem. Até o dia 26 só. Vale a pena. Você interpretou personagens, inclusive, hilários, mulherengos, foi as coisas que eu falei até agora, né? Picaretas, inescrupulosos. Ah, como é que você trabalha esse teu lado tão versátil? Porque você não é nada disso. Nada disso, exatamente. É engraçado, né? Cada um realmente tem um processo, né? É lógico que a gente tenta, pelo menos eu tento estudar o texto ao máximo para ver se a gente encontra alguns caminhos nele. Mas o processo em si, eu acabo, a minha criatividade vem do fazer, né? Quer dizer, do início, encontrar as coisas fazendo. Então, o meu processo, de uma certa forma, foi sempre meio assim, intuitivo, sabe? Apesar de, é lógico, a gente discutir com colegas, né? O núcleo, aquele núcleo, o personagem, por que está fazendo isso. Mas o meu caminho, eu prefiro fazer, né? Já ter um tom, mais ou menos, mas aí descobrir fazendo. Que eu acho muito... Desculpa, mãe. Ai, sou... Oh, meu Deus do céu. Ai, eu não me sinto muito bem, não. O que teve de transferência para esse teu personagem? Isso não faz ideia. Sei muito. Fala sobre esse personagem, Tato. Poxa, foi muito gostoso. Nossa, a gente... Tô vendo. Foi um grande sucesso. Foi muito gratificante, né? Porque eu fazia um dos irmãos, né? Do filho do Salomão Ayala. Uhum. E com grandes colegas, né? O Marco Rica, o Rodrigo Lombardi, a Kut, né? Que trabalhou com a gente, que fazia minha amante, Carolina Kess. Enfim, era um elenco fantástico, maravilhoso, um grande texto, né? Um grande remake, né? Vamos dizer assim, reduzido. Foi um remake. E que abriu, na verdade, naquela época, esse horário das 11, graças ao Talma, um esforço do Talma também. Pois é. E reabrir aquele horário mais tarde da noite. Foi muito bacana. Viu que você arrumou, Roberto? Aí. Falando nisso, nós estamos falando tanto do teu velho ontem aqui, o Newton e eu. Teu avô, teu pai mesmo, teu tio, teu irmão, todo mundo do ramo. É uma coisa... Vocês trocam figurinhas nessa história de construção de personagens, sei lá, histórias, papéis, ideias? Com certeza. É? Com certeza, né? A gente sempre foi muito cúmplice, né? Assim, mas sempre está tratando o trabalho de uma maneira super profissional, né? Principalmente com meu pai era assim, né? Meu pai era muito rígido com o trabalho, né? Era um grande companheiro, tudo, mas para sair um elogio ali demorava bastante. Então, na hora do trabalho, a gente era... Sempre fomos, somos ainda. Eu aprendi muito com o Cássio, com o Tatá, né? E sei lá, a gente troca energias, troca ideias, né? Ajuda muito um ao outro quando é necessário. E a gente atua nesses momentos como colega de trabalho mesmo, apesar de ser ajudado pelo fato de ser da família, né? Ser parente. Então é uma coisa muito natural pra gente, porque na verdade minha casa eu convivia com isso desde pequeno, né? São atores que eram amigos dos diretores, não tinha distância nenhuma, ia trazer os problemas, ou vinha festejar. E a gente cresceu com esse clima, né? Com essa energia. É o que a gente carrega até hoje, graças a Deus. Né? Que é a teledramaturgia nos bastidores, né? Todo mundo do ramo é engraçado. Engraçado. Né? Que é isso aí que você está me ensinando? Eu trouxe para você
o programa. E esse aqui é uma Felipeta também simpática, com que tem as informações do peça. Então vamos, quem vai mostrar? Pascoal, né? Você que mostra, Pascoal. Olha aqui, ó. Há quem não gosta, né? Eu só queria dar uma destacada aí, enquanto você mostra, o trabalho do Ari Kozlov e do Edson Fieschi, que dirigiram a peça. São grandes companheiros, o Ari, um craque. E o Edson, um ator que se dedica ao teatro há tantos anos e agora faz a sua primeira direção. Eu quero brilhante, como aqui, como tá primeiro aqui, ó. E esse, além da Vera, que dispensa comentários, sim, mas uma colega querida e conhecida por todos, grande atriz, consagrada, esse casal jovem, relativamente jovem, senão vocês vão pensar que são jovens demais também. Ana Sofia Falk e o Michel Blois, dois grandes atores lá do Rio, radicados no Rio, mas trabalham também muito em São Paulo. Muito criativos, muito, muito talentosos. Todo o sucesso do mundo desejo para você. Obrigado, Rony. Obrigado por ter vindo, Tato. E agora eu queria fazer, se você me permite, fazer um agradecimento primeiro formal. Agradeço à Rede Globo de televisão por ter liberado o seu astro para que estivesse conosco nesta noite tão memorável. Agora, o 2. Agradecimento 2. Bárbara, meu amor, o que, que eu faço para te encher de beijo? Você é muito querida, Bárbara Lafetá, meu amor. E você sempre me ajudando, sempre ajudando o nosso programa aqui. Só não vem aqui, astro da Globo, se ele não quiser, porque você libera todo mundo para mim. Eu amo você. Um beijo, meu amor. Oba, que legal. Obrigado, querido. Rony, grande prazer estar aqui. Meu. Muito obrigado. Vou lá te ver. Vou, com certeza. E a Verinha também, matar a saudade. Me avisa, com certeza. Tchau, querido. Tudo de bom, hein? Você também. Beijo em casa. Obrigado. Lindo, lindo.